but at night, when all the world's asleep, the questions run so deep for such a simple man. won't you please tell me what we've learned? i know it sounds absurd. please tell me who i am, who i am, who i am, who i am. because i was feeling so logical. the D -d digital. one, two, three. Oh, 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 it's getting unbelievable. Tramp, super. Olá, bem-vindos ao Alomorph. E é isso aí, vamos falar de lógica, o básico. Lógica: verdadeiro, falso, verdadeiro. O tema de hoje é lógica proposicional. É, um tema matemático, mas como diria Tom Lehrer, as yes, try as you may, you just can't get away from mathematics. Uma proposição é uma frase que pode ter um valor de verdade. Então, por exemplo, uma pergunta. Uma pergunta não é uma proposição, porque eu não posso dizer se uma pergunta é verdadeira ou se uma pergunta é falsa. Eu não posso atribuir, eu não posso atribuir um valor de verdade a ela. Então, eu posso dizer. João comprou o carro. E essa frase pode ser verdadeira, ou um, ou falsa. Zero. Uma proposição, como por exemplo, João comprou o carro, pode ser simplificada apenas por P. Isso é uma proposição, uma frase, atômica. Ela é um elemento só. P. Existem cinco contas que podemos fazer. Cinco operadores lógicos que nós podemos usar nas expressões lógicas. Então, por favor, recebam... Negação. Pode ser representada por esse ou por esse símbolo. Enfim, eu uso essa aqui. Ela inverte o valor da proposição. Então, vamos falar algo mais legal. P. João comprou o arenque. O não P é João não comprou o arenque. Porém, o não P continua sendo uma frase atômica. A negação é um operador unário. Agora temos as frases compostas, formadas por operadores binários. E eles são: Conjunção. Pode ser representada por esse símbolo ou por esse símbolo. Eu uso esse. Ela tem o um valor de adição de informação. Então, João comprou o arenque e Maria também o fez. Linguistas só conhecem João e Maria. João comprou o arenque, P. Maria também o fez, que é o mesmo que Maria comprou o arenque, Q. Então, nós temos P e Q. João comprou o arenque e Maria comprou o arenque. O próximo operador é a disjunção, inclusiva, que representamos com. Esse símbolo. E ela representa um ou. Então eu digo que P ou Q. João comprou o Arenque ou Maria comprou o Arenque. Podem ser ambos nessa frase. E é diferente de João nasceu em Curitiba ou em Ponta Grossa, porque só pode um. Isso é uma disjunção exclusiva, que não abordaremos a fundo neste vídeo. Notai uma coisa: P e Q é igual a Q e P, e P ou Q é igual a Q ou P, certo? Respira. O operador seguinte é o operador condicional. Se João compra o arenque, então Maria sai voando. P, João compra o arenque, que Maria sai voando. Representamos assim. Nesse caso, P chamamos de antecedente e o Q de consequente. Ou seja, nessa operação a inversão muda o significado. Se P então Q é diferente de Q então P. Se João compra o arenque, Maria sai voando, é diferente de dizer que se Maria sai voando, João compra o arenque. Então, nós temos a bicondicional, que representamos com isso. Significa se si e só se. Si". João comprou o arenque, se si", e só se si", o arenque é mágico. Pode ser trocada de ordem. É o mesmo que dizer isso aqui. Usamos os parênteses agora para ordem das operações, exatamente como a matemática que existe na escola. Se P, então é S, si", e se S, então P. Se o João comprou o arenque, o arenque é mágico. E se o arenque é mágico, o João comprou o arenque. Então podemos fazer sentenças com mais de um operador. João não comprou o arenque e Maria saiu voando. Não P e Q, só a primeira é negada. Note que isso é diferente de isso aqui. O que significa essa? Significa, não é o caso que o João comprou o arenque e Maria saiu voando. Ou seja, ambas são negadas. Então, não é o caso que P e Q é igual a não P e não Q. Esse exemplo aqui, P, se, si, só, se, Q, se, só, se, si, R, é o que chamamos de uma fórmula mal formada. Porque pode ser só P, se, si, só, se, Q, se, só, se, si, R, ou P, se, si, só, se, Q, se, só, se, si, R exceto para conjunção e disjunção, uh, daí não importa a ordem, elas são sempre bem formadas. P e R e P ou Q ou R são válidas. A disjunção exclusiva, que é aquela que eu falei lá atrás, é, pode ser representada assim: A ou B e que não seja o caso que A e B. Então, João nasceu em Curitiba ou João nasceu em Ponta Grossa e não é o caso que o João nasceu em Curitiba e em Ponta Grossa. Ou seja, só pode uma das opções. Agora, vamos fazer uma pequena pausa. Agora vejamos o que são tabelas de valores de verdade. Para podermos ir para o cálculo em si: negação. A pode ser verdadeiro ou falso. Que eu represento com 1 um e 0. Então, se A é 1, um 0, não A é 0, 1. Um. Essa tabelinha é pequena porque esse valor, como eu disse, é o Para os binários, fica um pouco maior. Para os binários, fica um pouco maior para ter todas as combinações possíveis. Então, aqui nós temos A sendo 1, 0, 1, 0 e B sendo 1, 1, 0, para que todas as possibilidades sejam feitas. Então, nós colocamos esses valores aqui na fórmula e resolvemos o operador, que está marcado aqui em outra cor. Ou seja, na conjunção, só é verdade quando ambas são verdadeiras. O João comprou o arenque e a Maria saiu voando. Só é verdade se ambas forem verdade. Agora, para a disjunção, nós fazemos o mesmo esquema de antes. E agora, para disjunção, o que acontece é que. Ela é sempre verdade, exceto quando os dois são falsos. Então nós temos esse padrãozinho aqui. Condicional, mesmo esquema, e para resolver nós dizemos que a condicional é sempre verdadeira, exceto quando o primeiro é verdadeiro e o segundo é falso. Portanto, fica desse jeito. E a bicondicional é verdadeira se ambos forem verdadeiros ou se ambos forem falsos. Então, vamos fazer uma fórmula com mais coisas. Se adicionarmos n elementos, o número de linhas que a tabela terá é de 2 elevado a n, para cobrir todas as possibilidades. Então uma tabela com a b c fica assim, com todas as possibilidades cobertas. Então nós colocamos os valores embaixo de cada uma e resolvemos os operadores. Primeiro o dentro dos parênteses. Nós fizemos a disjunção baseada naquela tabela anterior, nós obtemos estes valores. E esse valor nós comparamos com o valor do C que está fora dos parênteses e assim nós temos o valor dessa condicional. Ou seja, as tabelas podem se tornar enormes. Mas vamos para uma mais simples agora. Nós temos os valores já, os valores de B, colocamos-os na tabela e resolvemos primeiro o que está dentro dos parênteses. Resolvemos essa primeira conjunção e depois resolvemos a condicional. Se todos os resultados derem positivos, ou seja, todos verdadeiros, 1, 1, 1, 1, nós temos uma tautologia. Se, porém, os resultados forem todos 0, 0, 0, falso, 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 nós temos uma contradição. Se os resultados derem 1, 0, 0, 1, 1, enfim, forem mistos, nós dizemos que o resultado é contingente. Se duas frases diferentes têm o um resultado igual, essas frases são equivalentes. Existe uma listinha de equivalências básicas, leis, lei de Morgan, etc. Mas não vou entrar nisso neste vídeo. Algumas formas válidas de argumento são o famoso modus ponens, se P, então que, P, portanto, que. Esse símbolo significa portanto. Exemplo. Se João compra o arenque, a Maria sai voando. E João compra o arenque. Portanto, a Maria sai voando. Nós temos o modus tollens. Se p, então que? Não que, portanto, não p. Exemplo: se o João compra o arenque, a Maria sai voando. Ora, a Maria não sai voando. Portanto, o João não comprou o arenque. Nós temos também o silogismo disjuntivo, que eu já disse nesse vídeo sobre termos linguísticos que parecem nomes de doença. P ou que? Não p, portanto que. Por exemplo, o João comprou o arenque ou a Maria sai voando? Ora, o João não comprou o arenque, portanto, a Maria não sai voando. Temos também o silogismo hipotético. Se P, então Q. Se Q, então R. Portanto, se P, então R. Exemplo, se o João comprou o arenque, Maria sai voando. Ora, se a Maria sai voando, o cão late. Portanto, se o João comprou o arenque, o cão late. E temos também as falácias, como a falácia da afirmação do consequente, que seria o oposto do modus ponens. Se P, então Q, Q, portanto P, falácia. E nós temos a falácia da negação do antecedente, que é o oposto do modus tollens. Se P, então Q, não P, portanto não Q. E se gostasse de aprender o básico sobre lógica proposicional, curte esse vídeo, compartilha nas redes sociais. Segue o Alomorph também nas redes sociais. Vos inscreveis se não forem inscritos. Abraço, em uma árvore. E como sempre...